ai, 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 ai. Várias mina engravidando sem saber quem é o pai. Ai, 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 ai. Várias mina engravidando sem saber quem é o pai. Ai, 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 ai. Várias mina engravidando sem saber quem é o pai. Aê, mano, quem que é o pai? É você, Bruno? Mano, e aí, DJ Joe Kicks? É sua cara, hein, viado? Ai, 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 dentro do estúdio. Várias mina engravidando sem saber quem é o pai. E aí, DJ Joe Kicks? É sua cara, hein, viado? Ai, ai, ai.